Oi, gente, tudo bom? Mais um vídeo aqui nesse canal e no vídeo de hoje eu vim trazer essa preparação de pele pra você que tá com a pele cheia de manchinhas, de espinha, assim como eu. Não parece aqui, mas eu estou cheia de manchinhas. Repara nesse vídeo aí que eu vou colocar o take pra vocês. E é isso, gente. Vamos lá pro vídeo. No vídeo eu falo mais coisas pra vocês, mas eu espero do fundo do meu coração pra você que tá passando por esse momento. Eu te digo uma coisa, vai dar certo, você vai superar, continue cuidando da sua pele, tá bom, meu amor? Só a gente só não tem jeito pra morte, mas pro resto a gente tem jeito. E pra você ficar mais bonita durante esse período, pra você não deixar a peteca cair, vamos lá aprender esse tutorial, vamos lá aprender como cobrir suas espinhas e ficar com a pele, tipo, perfeita. É isso, vem comigo. Então vamos começar essa maquiagem. Já lavei o rosto com sabonete próprio pro meu tipo de pele. Aproveitei e fiz uma esfoliaçãozinha. E eu preciso, depois que eu lavei a pele com sabonete, eu tenho que dar uma hidrataçãozinha porque ela fica meio que repuxando. Aí o que eu fiz? Peguei esse frasco, botei um pouquinho de soro aqui, ó. Soro fisiológico é 0,9%. E vou dar uma borrifada pra usar como primer pra minha maquiagem. Porque eu, tipo, não tô usando mais nada, gente. Não tô usando primer, tô usando nada. Porque eu não sei o que foi que me deu essas espinhas. Então eu tô com medo de usar tudo e continuar piorando. Vou usar o soro. Vou borrifar bastante assim na pele, ó. E agora eu vou esperar secar. Eu sempre guardo na geladeira, então ele tá geladinho e ajuda a fechar os poros. Ajuda a fixar a maquiagem. E eu acho... na minha opinião, é ótimo, né? Eu acho que ele dá uma hidratada na pele. Então eu vou deixar ele secar pra depois vir fazer os outros passos com vocês. Agora que o soro já secou, eu vou pegar um corretivo. Esse aqui é da Mia Make, na cor 05. Ele é bem próximo do meu tom de pele. E como eu não sou muito fã de usar corretivo colorido, até porque essas manchas aqui, gente, tipo, não, elas não estão avermelhadas, elas estão escuras mesmo. Então eu tenho que usar um corretivo... do meu tom de pele, mais ou menos, pra anular essa tonalidade aqui dessas manchas, sabe? Que aí eu vou pegando com um pincelzinho de cerdas sintéticas e vou aplicando, ó, em cima da espinha. E olha como o corretivo já fez a maior diferença. Só não cobri aqui, ó, a minha pintinha, mas o resto eu apliquei o corretivo da minha Make e já deu muita diferença, gente. Fiz uma misturinha aqui, ó, da base do Posa Pré Feminices. Usei a M40 com a M20 e vou aplicar na pele, gente. Essa base aqui eu gostei dela porque ela cobre bastante. Eu vou aplicar assim, ó, e já tem que vir com o pincel espalhando, porque essa base aqui ela é muito seca, ela gruda rápido. Vou pegar esse pincel aqui da Ruby Rose e já vou dando batidinhas assim, ó, pra não tirar o corretivo que tá embaixo, entendeu? Fiz mais um pouquinho da mistura da base, agora coloquei mais da M20. Vou aproveitar para dar uma iluminada aqui, ó. Isso aqui vai me ajudar a cobrir mais essas espinhas que ficam nessa região aqui também. Aí vou continuar aplicando com o pincel, porque se eu vier com a esponjinha vai tirar a cobertura, entendeu? A esponjinha tira muita cobertura, principalmente quando é cobertura alta, ela deixa mais para uma cobertura média. Então você tem que aplicar muito produto. Com o pincel ele já não tira tanta cobertura. Vou deixar secar um pouquinho, vou deixar a pele sugar a base, depois eu venho com o corretivo, entendeu? Porque aí se eu vier com o corretivo já e batendo com a esponjinha, ela meio que vai tirar a cobertura que a base deixou. Então a gente deixa a pele sugar um pouquinho, assentar um pouquinho essa base aqui, pra depois aplicar o corretivo e a esponjinha não tirar a base que tá embaixo. A base já deu aquela sugada, já tá bem mais sequinha e eu vou aplicar corretivo. Esse aqui é da Ruby Rose de alta cobertura na cor L4. E, gente, o que eu vou fazer, ó, vou aplicar ele aqui na minha mão primeiro e depois eu vou pegar ele com a esponjinha e vou ir aplicando, vou aplicando no rosto. E pronto, e olha como a pele já fica bem mais bonita, gente. E agora, pra selar o corretivo e pra selar o resto da maquiagem, eu vou usar o pó 04 da Vult. Eu sempre uso pó banana, mas vocês sempre ficam com cheia de dúvidas. E pra mostrar pra vocês que sim, dá pra substituir o pó banana pelo pó compacto, eu vou usar assim, ó. Vou pegar essa esponjinha da Macrylan, que eu amo, e vou surrar aqui o pó compacto, ó, gente. Até sair bastante quantidade aqui na esponjinha. E agora é só você vir selando aqui o corretivo. É como se você estivesse aplicando o pó banana.
Um benefício do pó compacto é que ele tem cobertura, entendeu? Diferente do pó banana. O pó banana, ele serve para selar a pele. E o pó compacto, além de selar a pele, ele oferece cobertura. Então eu vou deixar aqui, ó, bastante pó compacto pra dar essa assada aqui, entendeu? Essa técnica baked. Vou aplicar aqui em cima do corretivo. E é pra aplicar, gente. Não é pra você surrar a pele, tipo, sair esfregando essa esponjinha na pele, entendeu? Aplica e deixa. Agora eu vou vir com o pincelzão assim, vou varrer esse pó. E agora vamos para o contorno. Vou fazer com esse pó aqui da Forever You, na cor Dark, pincel F40 da Ruby Rose. E eu vou fazer o contorno de sempre que eu faço aqui com vocês, marcando bem a maçã. E o iluminador que eu vou usar, como sempre, é esse daqui da Louis Ansel, Top Makeup, na cor C. Gente, eu amo esse iluminador porque ele é muito pigmentado. E eu aplico esse pincelzinho aqui, ó, e já passa iluminador, sabe? Não precisa ficar aplicando mil vezes um iluminador. E agora eu vou aplicar batom, vou usar esse daqui da Mahave, na cor Rosa Nobre. Fiz o olho basiquinho mesmo, gente, ó. Eu vou deixar aqui no box de informações que eu usei. Se você gostou, deixe seu joinha pra mim aqui nesse negocinho, nessa mãozinha aqui embaixo, tá? Me diz aqui nos comentários o que vocês acharam. E eu tô te esperando lá no meu Instagram também, tá bom, meu amor? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!